Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, iniciando mais um vídeo no canal. Gente, eu já mostrei para vocês aí que eu tava na marcenaria fazendo a prateleira para colocar aqui e outra para colocar, dividir a parte de baixo. Depois eu mostro para vocês. Tô abrindo esse vídeo agora, hoje é quinta-feira, né? Torno de 6 horas da tarde. Tô abrindo esse vídeo com vocês. E acabei de receber uma mensagem no Mercado Livre, né? Que eu ia receber essa comprinha amanhã, mas eles me chamaram agora, que já vão me entregar, que estiver aqui em casa, não tinha ninguém, e o rapaz está retornando aqui. É algo aqui para cozinha, gente, eu tô com uma expectativa muito grande quanto a isso, eu acho que vai ficar bem legal, tomara que dê certo. Deixa aberto, amor, o rapaz vai chegar? O que? Espero que dê certo, então eu mostro tudo para vocês depois. Já deixa o seu gostei, se inscreve aqui e bora pro vídeo que tá só O que começando. é? Eu deixei lavando a roupa. Quer dizer, eu lavei meio-dia uma roupa da Lara. Aí agora eu vou pôr só para secar. Aí eu faço assim, ó. Eu testo nesse tempo. Eu testo nesse tempo. Se não seca totalmente, eu coloco mais um tempo desse. E aí ela fica ok. Hoje lá na marcenaria eu fiz a prateleira para colocar aqui nesse armário, que vai super me ajudar. E também, gente, fiz prateleira para colocar aqui em cima, ó. Eu acho que vai ficar bem legal, mas primeiro eu vou passar um café, vou tomar um café para depois a gente colocar as prateleiras no lugar. Gente, atualizando vocês. Chegou, eu até me esqueci, gente. Bom, eu fui, né? Chegou a encomenda que eu falei para vocês. E aí nós fomos lá na minha irmã, porque minha irmã precisava pintar a casa por dentro. E como meu marido já trabalhou vários anos de pintor,
Aí ela pediu para ele pintar, então a gente tá indo toda noite lá para ele fazer o serviço, né? No turno da noite. E eu esqueci do meu escorredor de louça. E agora, gente, é 11 e pouca da noite. Nós chegamos de lá umas 9 e pouca, jantamos e ficamos ali, tudo tapado de cobertor na sala, olhando TV, olhando vídeos, né? No YouTube. E aí agora eu vim aqui para lavar a louça, porque tem muita louça, gente. O Léo fez a janta. O Léo é uma bênção, ele adora fazer janta. Mas o que ele vai sujando vai ficando. Então, para amanhã amanhecer com a cozinha melhorzinha. E aí, então, eu vou lavar essa louça agora. Aproveitar que tem água quente, né? Eu tô congelada, gente. E eu vou ver se o marido coloca as prateleiras para mim. Mas eu vou abrir lá a encomenda, porque daqui a pouco eu já vou usar. Vamos ver se vai caber ali, né? Bora lá. Gente, eu acho que vou amar. Eu acho que é lindo. Vou virar para vocês verem. Olha, gente, é um escorredor desses assim, gente. Olha que lindo! 6 em 1. Porta-talheres, suporte de prato, suporte de tábua, cesto multiuso, porta-detergente, ganchos multiuso, fácil montagem, altura regulável, sem furar paredes, que é o mais legal. E, gente, eu acho ele tão chique, tão moderno esse. Eu peguei no branco, tomara que tenha vindo certo, tá? Acabamento cromado, suporta até 20 quilos. Cozinha modular. Ai, gente, que top! Vem numa caixa bem, bem legal. Do outro lado é a mesma coisa. Aqui que tem umas coisinhas diferentes. Ai, aqui mostra, ó, pra que serve cada coisa. Eu vou abrir aqui e aí eu já volto. Para mostrar para vocês, tá? Pensa na dificuldade que eu tô achando para montar esse trem. Tô aqui com a foto na caixa, tô aqui com o manual. Eu vou pedir pro marido montar e depois eu volto.
não passou. Tem jeito, tua hora já chegou. Tem jeito, é o meu Deus que está dizendo. Tem jeito. Tem jeito, já comece a agradecer. Tem jeito, creia e você vai ver. Em nome de Jesus eu profetizo. Tem jeito. Tem jeito. Fazer pra não errar. Ah, como eu quero ser fiel. Quando eu olhar dentro de mim, eu quero contemplar o meu Deus pra ser um vaso de valor. Tenho que renunciar ao meu. Coração, Senhor, pra conquistar tua atenção, eu vou dar o louvor que é todo teu. Mesmo na dor te louvarei, Senhor. Na aflição te adorarei. Se eu errar, te pedirei. Olha esse corredor. Eu vou mostrar melhor pra vocês depois de lavado, tá? Lavar a louça, tá? Agora eu vou lavar a louça, porque é muita louça. E aí eu já vou inaugurar. Ah, que lindo. Eu tive que tirar o... Isso aqui, ó. Que aí ela ficava mais alta. Eu tive que tirar por conta da minha torneira. Entendeu? Então, por isso que ele é legal, sabe? Tu consegue adaptar. Aqui também tu consegue alargar, porque ele tem, tipo, três partes que tu consegue alargar ali. Eu não sei explicar direitinho, mas bora lá. Vou lavar a louça aqui, já vou inaugurar. E tem os ganchos também pra pendurar a caneca. Vou colocar ali. Na videira o fruto faltar, se a oliveira então mentir, se os mantimentos nos campos faltar, se as ovelhas alguém roubar, se nos currais as vacas não houver, toda tem que achar a minha esponja ainda. Esse monte de louça. Vou achar a esponja. Eu prefiro mil vezes lavar a louça agora do que amanhã de manhã. Porque de manhã parece que a água tá mais fria. Ai, gente, cadê a minha esponja? Achei. Achei. Aqui ela. Estarei
morava em Betânia, três irmãos, a quem Jesus amava. Era Lázaro, Marta e Maria, era assim que se chamavam. De repente, sem ao menos esperar, estava lá naquela hora, pois tinha se ausentado. Uma e oito da madrugada, gente. Agora que eu terminei a cozinha, olha só. Por enquanto tá assim. Eu ainda tô me adaptando, vendo onde é que fica melhor as coisas, né? Mas amanhã de dia eu mostro melhor pra vocês. Quando a gente... Que eu imaginei, gente. Olha que amor. Deu bem certinho. E aqui, ó, também. Antes ficava tudo jogado assim, sabe? Agora tem espaço pra tudo bem certinho. E eu consigo ter mais espaço por conta da prateleira, né? Antes era um espaço grande, mas porém, né, não tinha como acomodar nada. Agora ficou bem melhor. Ó, vai me ajudar demais.
que tu achou? Dormiu de roupa? Sim. Oi, gente, bom dia. Tô aqui, ó, no café e no escuro. Faltou luz. Bom dia, Mel. Oi, Mel. Bom dia, Mel. Cadê a Mel? Cadê a Mel? Cadê a Mel? Oi, Lidê. Bom dia, princesa. Como eu estava dizendo, faltou luz, então por isso estamos nessa penumbra aqui. Deixa eu ver se tá limpa essa câmera. Tá. Olha as olheiras. Essa noite fui dormir mais de 3 horas da manhã. Perdi o sono. Eu tava tão cansada com a função que eu lavei louça, deixei a cozinha limpa. Eu tava tão cansada que... Deixa eu virar pra cá porque aqui o cenário tá mais bonito. Que eu não consegui dormir, gente. Virei na cama e o sono não vinha. Aí coloquei uma pregação pra escutar e aí eu peguei no sono. Só que aí quando eu peguei no sono, o celular do marido despertou pra orar, porque a gente tinha hora de madrugada. E aí, né, orei e aí depois voltei a dormir. Demorei um pouquinho, mas voltei a dormir. Agora a gente amanheceu sem luz, gente. Eu até fiquei assustada, será que o marido não pagou a conta? Mas não, liguei pra CE e tudo, né? Porque às vezes a gente perde, às vezes pode ter extraviado alguma conta. Mãe, eu perdi a básica que tava na minha mão. Não sei. E aí, não, falaram que foi falta mesmo de energia. Deus o livre, né, gente? Misericórdia. Aí agora estou aqui sem luz. Ó, tô tremendo meu braço. Ai, gente, eu tô tão encantada com essa cozinha, gente. Cada dia fica mais linda. E olha, vamos colocar as portas no armarinho. Ah, deixa eu mostrar aqui. Peraí, deixa eu virar aqui. Esse aqui que vocês falaram, me confirme aqui. Se é esse aqui que vocês falaram pra colocar a porta. Gente, isso aqui não é armário da cozinha. Isso aqui era um rackzinho. Ele não é nem branco. Ó, ele foi envelopado de branco. Mas eu tô usando aqui, né, provisoriamente. Mas a gente vai colocar a porta. Depois a gente tira a porta e bota alguma coisa que a gente fizer. Mas eu disse pro marido, eu acho que realmente se botar a porta aqui, aí fica só lá aberto, né? Gostei da ideia de vocês, tá? Olha aqui. O marido fez torrada, deixou aqui e esqueceu. Viu, gente? Aí a gente vai botar, acho que hoje eu vou na marcenaria. Ontem eu cortei lá. E fiz as prateleirinhas, né, pro armário ali e ali pra cima. Aí hoje, eu quero ver se eu faço as portas. Pegar o marido no jeito lá. Ai, ai. E aí eu quero ver se eu faço. Aí vou tapar aqui. Mas, ó, gente, eu não canso de babar na cozinha. Sério. Olha o jeito. Ela tem o potinho dela lá na rua, né? Tá lá, ó. Só que ela vem ali no saco, ela bota pro chão. E aí come ração aqui dentro também. Deixa eu falar com vocês do escorredor de luz. Tá escuro aqui, gente. Eu queria falar com luz, mas não vai dar, eu acho. Eu tenho que editar esse vídeo pra vocês. Ignora a janela, gente. Ela tá podre. Tem que lavar essa janela. Mas eu até ia lavar hoje. Mas o tempo tá tão feio, gente, que... Eu vou esperar um dia de sol. Bom, coloquei esse coisa aqui, ó. O talher era aqui. Depois eu tirei daqui, botei pra cá. A foto, ele é pro lado de cá. Mas eu queria deixar livre aqui, sabe? Eu posso também chegar tudo pra cá. Pra poder usar as talheres, eu acho. Não sei. Eu vou ver. Eu vou tirar essas louças aqui depois. Eu vou guardar agora. E aí a gente vai ver melhor como é que a gente pode usar. Já vou.
Gente, o legal desse escorredor é tu consegue variar direto, entendeu? É só tu quer fazer o encaixe, tu consegue mudar toda hora. Isso é muito legal. Eu tô assim apaixonada, sabe? Apaixonada por ele. Foi a melhor compra que eu fiz, assim, ó, de olhos fechados. Além de deixar a cozinha linda, sabe? Moderna, assim. Ah, eu não sei explicar pra vocês. Assim, eu tô encantada. Tô encantada mesmo. A entrega foi super rápida. Eu comprei domingo. Ontem foi quinta-feira, já chegou. Eu vou deixar o link, porque eu sei que vocês vão pedir. Deixaram o primeiro comentário fixado ali. Eu não sei se eu já falei. Opa, que eu balancei vocês. Eu comprei no Mercado Livre, né? E, gente, foi ótimo, assim. Ótimo, eu não tava em casa. E é porque era hoje que ia chegar. E aí, ontem era 6 horas, a gerente do Mercado Livre aqui na minha cidade entrou em contato comigo, dizendo que o rapaz tinha vindo entregar e não tinha ninguém em casa. E eu disse, ah, eu tô chegando, porque eu tava na marcenaria, né? E aí, elas estavam mandando ele ir novamente. Aí, ele veio aqui fora do horário e me entregou. Ah, gente, eu não tenho o que falar. Tô, assim, encantada. Apaixonada. E ele é enorme. Eu coloquei panela. Eu não mostrei pra vocês, mas eu botei as panelas em cima dos pratos. Os potes eu coloquei lá em cima, junto com os vidros, com os copos, né? Só as xícaras ali, que eu, como a minha torneira é muito grande, e o extensor eu não pude usar, por conta ali do... Eu acho até que se eu der um jeitinho ali, o extensor ele vai, entendeu? Ele vai. Mas aí eu preciso passar por trás daquela mangueira ali, branca, sabe? E vou até tentar, peraí. Olha, gurias, até dei uma limpada na janela. Acredito que aparece aquelas roupas lá atrás. Deixa eu ficar mais pra cá. Ó. Limpei a janela, foi facinho. Usei isso aqui, ó. Limpei por dentro. Por fora não adianta porque tá, o tempo tá ruim. Usei esse aqui que eu usei aqui na parede, que vocês gostaram. E aí depois eu vim com o rodinho. Gente, pensa numa facilidade pra limpar vidro com o rodinho. Esfreguei ali. Depois só puxei com o rodinho assim, ó. E o vidro não tem como ver, mas o vidro ficou limpinho. Não dá pra ver, porque lá na rua tá aquela bagunça lá. E, gente, deixei assim, ó. Tentei botar pro outro lado, mas aí não dava. Quer dizer, dá, né? Pra botar os pratos aqui, dá. Mas, sei lá, eu quis botar pro lado de cá, porque eu acho que eu lavo aqui e já boto aqui. Gostei. Aí só troquei esse aqui, ó, botei esse aqui porque eu acho que eu tinha que vir aqui pra pegar o sabão. Então eu venho aqui, ó, do ladinho aqui mais fácil. Botei o de talheres aqui, que ele tem furinho e já escorre aqui pra pia. E eu gostei, gente, aqui é o de copo. Gente, tô apaixonada, sério. Maravilhoso. Assim, ó, superou todas as minhas expectativas. Vou deixar o link pra vocês, tá? E ele tem preto, se eu não me engano. Preto e branco. Mas como minhas coisas aqui são brancas, né? Eu peguei o branquinho. Amei, gente. Demais. E o bom é que a gente pode mudar, né? Enjoou? Só muda. Perfeito demais, gente. Gurias, tô aqui no carro. Já tô aqui na marcenaria. E eu vou encerrar o vídeo com vocês, tá? O que eu ia dizer? Tá rolando uma promoção maravilhosa no site da PS, gente. O site dos produtos de cabelo. Achei que tava branco aqui. Da linha de cronograma capilar. Gente, essa linha é maravilhosa. Vou ver se eu... Oi, gurias. Olha o estado da pessoa. Tô aqui, né? Tô usando a linha da Bella Cat. Vou deixar uma máscara agir agora. Hoje eu usei reconstrução, tá? E essa linha aqui, maravilhosa. Tá muito frio, né? Aqui no sul, pra lavar o cabelo, gente, não é fácil. Mas... a gente consegue. O chuveiro tá até aberto ali. Já tá na hora de enxaguar. E depois eu mostro pra vocês o resultado, tá bom? Bom dia, gente. Tô aqui de cabelo molhado, gente. Tá muito frio. E olha que tomar banho é um desafio, viu? E lavar o cabelo é um desafio dobrado. Gente, hoje eu usei a linha da Bella Care. E ela tá numa mega promoção. Deixa eu mostrar aqui. Ó, eu usei hoje reconstrução, tá? É maravilhosa. Eu tô sem o meu óculos, então não consigo ler aqui. O kit do cronograma tem 3 etapas, né? Nutrição, hidratação e reconstrução. E o nosso cabelo precisa, gente, do cronograma, né? Porque
Ele é carente de vitaminas, de proteínas e várias coisas, e o cronograma é completo, né? Ele vai tratar o teu cabelo como precisa. E a reconstrução, gente, a gente tem que aplicar uma vez só no mês, viu? Os outros não. Mas o meu cabelo tava hoje precisando da reconstrução, tava na hora da reconstrução. Então eu já apliquei. Depois eu venho mostrar pra vocês, tá? E gurias, tem uma mega promoção. Então eu vou deixar pra vocês hoje aqui, tá? Aproveitem, gente, porque tá quase 50% de desconto. Tá fantástico. Eu quero só te dizer que esse brilho e esse balanço é de tratamento. Isso aqui não é progressiva não, tá, amor? Porque você tem que entender que um cabelo bonito não vive só de progressiva. A cliente chegou com o cabelo bem sensibilizado devido a vários processos químicos e apenas com uma sessão de cronograma capilar você já pode ver um resultado. Um cabelo bonito e saudável não vive só de progressiva, você precisa tratar o cabelo. Deixo um videozinho aqui do meu cabelo de ontem que eu usei a linha reconstrução, que tava na hora de usar a reconstrução. Gente, é perfeita demais, dura bastante, porque são produtos concentrados, sabe? Então as máscaras duram muito. E tá com quase 50% de desconto. Então assim, gurias, eu boto minha mão no fogo por essa linha, sabe? Se você tem problema assim, ó, tá com o cabelo fraco, quebradiço, ralo, né? Precisando, né? Teu cabelo tá precisando de proteína, de vitaminas. O cronograma é essencial. Eu vou deixar o link no primeiro comentário fixado do site. Aí vocês vão rolar e eu vou deixar as fotos aqui, ó, das promoções. Aí vocês procuram lá no site pelas fotinhas que eu vou mostrar para vocês aqui, tá? Tá valendo super a pena, gente. É um investimento assim, ó, que vale a pena, tá certo? E também vou deixar o link do escorredor, que eu tenho certeza que vocês vão me pedir. E é isso, meus amores. Um beijo, uma ótima sexta-feira, um ótimo final de semana. Que Deus abençoe seu lar, sua casa. E a gente se encontra no próximo vídeo, se Deus quiser. Gente, chegou minha conta de luz. Eu tô chocada. No próximo vídeo eu falo pra vocês. Tô usando lençol térmico, torneira elétrica e a minha lave sec. Tenho secado roupa. Chegou minha conta de luz. Depois a gente conversa. Beijo, gente. Fique com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau. Ah! Não esquece de ripar o meu vídeo aí. Quando tu der o like, vai aparecer ripar. Você ripa aí para me ajudar no vídeo, tá bom? Me segue no Instagram. Agora sim, beijo, tchauzinho. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Ó, a pessoa aqui, gente, pensa no frio. Glória a Deus por isso. Tchau.